Era uma vez uma floresta encantada onde viviam amigos muito especiais. O sol brilhava no céu, os pássaros cantavam alegremente, e a brisa suave balançava as folhas das árvores. No coração dessa floresta morava um coelhinho chamado Pipoca, sempre cheio de energia. Certa manhã, Pipoca acordou com uma ideia divertida. Ele pensou: hoje é o dia perfeito para brincar com meus amigos. Rapidamente, ele saltitou até a clareira onde todos gostavam de se encontrar. No caminho, encontrou a tartaruga Jorge, que estava mastigando calmamente uma folha de alface. Jorge, vamos brincar no campo hoje, convidou Pipoca. Jorge, sempre paciente, respondeu: claro, Pipoca. Mas lembra que eu vou bem devagar, então peço que tenha um pouco de paciência comigo. O coelhinho achou isso muito engraçado e prometeu esperar por Jorge. Ao chegar à clareira, os amigos já estavam lá. Dona Coruja, sábia e muito gentil, estava contando histórias para os sabiás curiosos. Beto, o esquilo travesso, estava procurando por nozes. Logo que viram Pipoca e Jorge chegando, todos se animaram. Vamos brincar de esconde-esconde, sugeriu Beto, com um brilho de travessura nos olhos. Todos adoraram a ideia. Dona Coruja concordou em supervisionar o jogo de seu posto no alto de uma árvore. A brincadeira começou e a floresta se encheu de risadas. Pipoca, sendo rapidinho, encontrou rapidamente os melhores esconderijos. Jorge preferiu se esconder perto de um arbusto grande. Enquanto sua presença era facilmente notada, mas todos deixavam ele brincar do seu jeito. A manhã passou depressa e o sol já ia alto. Dona Coruja anunciou que era hora de descansar. Uau, como nos divertimos! Exclamou Pipoca, sentindo-se feliz por ter amigos tão incríveis. Assim, todos se deitaram sob a sombra das árvores, enquanto as folhas balançavam suavemente com a brisa. Obrigada pela brincadeira, amigos, disse Dona Coruja enquanto batia suas asas e se preparava para seu cochilo. E desde então, sempre que o sol brilhava, Pipoca e seus amigos se encontravam na clareira para mais um dia de magia e alegria na floresta.